kkkk Que que é isso? Mas que desculpa porra nenhuma, rapaz. Eu vou ser muito feia, coco sujo de lama. E nojenta eu vou te comer no café da manhã. Vai ser para outra pessoa, lá na casa do chapéu. Se você continuar assim, eu vou dar oito trique. Te denunciados e você chora mais. <laughs>